para você. Enquanto isso, pega para capar o Davi ali brigando para valer lutamente. E a Rocinho ganhou! O menino deu Rocinho Andia no Type do Peru ganhando. E de ponta a ponta, disparada é número 1. Tá aí ela, Rocinho Andia no Type ganhando. Exatamente. E agora terminou a competição. Final de competição do Sub-18. No masculino dos 10 quilômetros, deu o Peru com José Duvan Cosco, com a medalha de ouro para o Peru e a prata. ¿Qué tal mi gente de Istenigmas? Y comenzamos con las noticias. Perú continúa demostrando su destacado nivel y prometedor futuro en el deporte de marcha atlética. Esta vez en el Campeonato Sudamericano de Marcha Atlética celebrado en Recife, Brasil. En la categoría sub-18, Perú conquistó la medalla de oro tanto en la marcha femenina como en la marcha masculina. Nuestra atleta Rocío Andía se alzó con el primer lugar en la prueba de 5 kilómetros, registrando un impresionante tiempo de 26 minutos 37 segundos, lo que le valió a Perú la medalla de oro en la categoría sub-18. En el podio fue acompañada por la atleta colombiana Valerie Tobón y la atleta brasileña Victoria Silva. Además, en la misma categoría, el equipo femenino peruano alcanzó la victoria con 6 unidades, logrando llevarse el premio al mejor equipo femenino en la categoría sub-18 de marcha atlética. Mientras en la rama masculina de la marcha atlética sub-18, José Cosco se llevó el primer lugar en la prueba de 10 kilómetros, un excelente tiempo de 50 minutos 51 segundos, otorgándole a Perú una segunda medalla de oro. En el podio también estuvo en el segundo y tercer lugar el brasileño David Bastos y el atleta colombiano Sergio Nieto. A Tayane Janaína, y ya fue dada largada para los 5 kilómetros del sub-18, con 6 atletas. Em disputa nesse momento, temos a liderança da número 75, a Rocío Andía Arutaipe, do Peru. A segunda posição do Brasil, com Raíssa Stefani, que ganhou os 5 quilômetros do feminino da Copa Brasil. A terceira colocada também a peruana, Luz Maria Carcim Mamani. E a quarta colocada é a Vitória Silva Araújo. Temos também a colombiana Valéria Tobón Flores. Todas as competições, praticamente, à exceção dos 20. Uma competição em tempo real. Aí você está vendo que a primeira volta vai ser completada com uma disputa acirrada. A Valéria Tobón assumindo a ponteira. A Valéria Tobón Flores com a Luz Maria em segundo e as brasileiras em terceiro e quarto. A Vitória e a Raíssa Stefani. Primeira volta foi completada. Primeira volta completada, são as 4 que estão na disputa. E lá à frente tem também a Rocío Andía Arutaipe, do Peru. Exatamente, confirmando a informação, Rocío a primeira, a segunda posição da Valéria Tobón, a terceira é da Luz Maria, depois a Vitória e a Raíssa. Do adulto do Campeonato Sul-Americano, Loteria de Caixa de Marcha Atlética. Segue na ponta a peruana Rocío Andía Arutaipe, nos 5 do sub-18. Valéria Tobón assume a segunda posição. E a terceira fica entre a Vitória e a Luz Maria. Duas estão brigando pela medalha de bronze por enquanto. Já mais uma volta sendo completada. Rocío é a ponteira. Valéria é a segunda. Lembrando que o recorde 22:42 da Glenda Estefânia Morejon. E Moacir, a gente está vendo esse rendimento dessa Rocío,
que já estão falando que é a sucessora da Kimberly. Tem pressão nessa do atletismo para você. Enquanto isso, pega para capar o Davi ali brigando para valer lutamente. E a Rocio ganhou! E a Rocio ganhou os 5 quilômetros feminino! Sub-18 feminino deu Rocio Andia no Type do Peru ganhando. E de ponta a ponta, disparada é número 1. Tá aí ela, Rocio Andia no Type ganhando os 5 quilômetros do Sub-18 feminino. Grandíssima corrida da Rocio. Convidamos a todos para o Hino Nacional do Peru. Vai passando na ponteira por ali. O Jesus Leonardo Ramírez é o ponteiro. É o primeiro colocado. E enquanto isso, Davi brigando com tudo. Com o José Duvan. Pela primeira posição. São os dois primeiros colocados. Aí está vendo o Rovan Calahal, o colombiano. Na briga, a terceira posição passou a ser do Sérgio Santiago Nieto, com o Vinícius de Silva Dias em quarto. Mais uma volta completada, passou por ali o Ronaldo, passa em segundo o equatoriano Alex Mateu. E o terceiro é o Rovan Cavarral. São os três primeiros colocados no Sub-10, no Sub-20, quilômetros do Sub-20. E aí a disputa do masculino pegando fogo, hein? Nos 10 quilômetros do Sub-18, a liderança é do Brasil. Aí o Davi para você. Davi liderando. José Durvan, segundo. O terceiro é o Vinícius da Silva Dias. O quarto é o Sérgio Santiago Nieto. Aí à esquerda para você, o Diego Pereira. E hoje são os atletas a nível olímpico, então... Estão conquistando medalhas internacionais, né? Então, com certeza, esses atletas juvenis aí vão ser os destaques no adulto, né? Fico muito feliz mesmo. Exatamente. E agora terminou a competição. Final de competição do Sub-18. No masculino dos 10 quilômetros, deu o Peru com José Duvan Cosco. Com a medalha de ouro para o Peru e a prata para o Brasil. Davi Gabriel Bastos da Silva. Muito bom, Davi. Ganhando a medalha de prata para o Brasil, Moacir. Porra, Davi tá de parabéns, é um muito. Convidamos a todos para o Hino Nacional do Peru.
Mientras, en la categoría sub-20, Yadira Orihuela obtuvo la medalla de plata para Perú en la prueba de 10 kilómetros marcha durante el Campeonato Sudamericano de Marcha Atlética en la ciudad de Recife, Brasil, con un tiempo de 53 minutos 31 segundos. En el podio fue acompañada por la colombiana Rubí Segura y la ecuatoriana Caterine Barreto. Estos increíbles resultados obtenidos desde Brasil por estos destacados atletas peruanos demuestran el destacado nivel de Perú en el ámbito de la marcha atlética en Latinoamérica. Aplaudamos a estos jóvenes peruanos que enaltecen el nombre del país. Por el momento esto sería todo. Dejen su comentario qué les pareció esta noticia y hasta la próxima.